eu tô aproveitando um momento super relaxante aqui na praia pra deixar uma dica muito incrível pra vocês. É muito óbvio eu dizer pra vocês que a praia é um lugar que desestressa, não é verdade? Mas cientificamente isso também é comprovado. As ondas do mar, elas formam íons negativos, o que ativa e melhora a circulação de oxigênio, a absorção de oxigênio do nosso organismo. E isso restaura muito, muito, muito o nosso corpo e a nossa mente. E também ele ajuda o organismo a liberar mais serotonina, que é o hormônio do bem-estar. E por isso que é tão bom e tão agradável estar aqui. Então, se anda muito estressado, super recomendo procurar uma passagenzinha para aproveitar uma praia linda e maravilhosa e se desestressar, para aí sim poder trabalhar com muito mais energia e muito mais disposição. Eu espero que vocês tenham gostado dessa informação de hoje, pessoal, e a gente se vê no próximo vídeo.